Desmontei o som da saveira, pessoal. Porque vai vir projetinho forte essa saveira. Salve, salve, galera. Começando mais um vidinho aqui no canal, pessoal. Vidinho aí, como vocês viram aqui, ó, na descrição do vídeo. Desmontei o som da saveira, pessoal. Arranquei tudo. Vendi tudo, pessoal. A não ser as graveiras, tá lá, ó. Vou mostrar pra vocês. E detalhe, eu filmei, pessoal, desmontando pra vocês, que eu queria trazer o conteúdo pra vocês. E vocês não podem ficar de fora. E eu não sei o que eu arrumei que apagou o vídeo. Aí, infelizmente, eu vou mostrar só o som desmontar pra vocês. E vem comigo aí só pra vocês verem a caixaria. E desmontei tudo. Vendi tudo. Fechou? Infelizmente, tô sem som. Mas tem um bom motivo, né, pessoal? Se Deus quiser aí, nós vai vir tocando mais forte daqui uns dias, né, pessoal? Vamos ver como é que ficou aqui. Aí, pessoal, dá até um desespero, hein? Aí. Lisa. Fazia tempo que eu não vi ela assim, hein? Aí a caixona aí, pessoal. Quem lembra dela, né? Aí aqui em cima tem a parte da... A parte que ficava para trás. A maioria aí já lembra, né? Aqui é a parte do porta-módulo. Aí, ó. 7000 ohms. Banda Vic. Processadorzão aí. Barramentinho aqui. Barramentinho da banda. Olha os mega capacitor aqui. Da Blitz. E aqui tem um 1200, 4 canal. E tem um 3000. E aqui vocês lembram, né, pessoal, que o 3000 aqui era 2 no vidinho da saveira. Acho que todo mundo lembra aí, né? E aí como eu já vendi, já entreguei já. Aí o outro, esse aqui, o rapaz vai fazer um projeto com a gente. Eu vou estar montando o carro dele para vocês. E os famosos Pioneer, né? E os Pioneerzinhos tá aqui, né, pessoal? Ó. É o 308, ó. Da Pioneer. Aí tá os 20 aí. E detalhe, pessoal, ó. O único que eu não vendi foi os meus Pioneerzinhos, ó. Na porta. Eu desmontei tudo. Eu desmontei, só falta arrancar o forrinho. Vou estar desmontando já o forro. Aí, pessoal, e aqui atrás, ó. Nada, foi embora. O som dela praticamente era um sonho pra mim. E realizei meu sonho. Mas como se diz o outro, né? A gente tem que lutar para tentar montar uma melhor. E se Deus quiser, com a força de Deus aí, nós vai estar conseguindo montar um novo projeto na Saveira Brotona aí, né? E se você aí, ó, quer ver o conteúdinho da Saveira Brotona, ó, já tem que descer aqui embaixo, se inscrever, deixar um like, que é para fortalecer o canal, para ficar por dentro de todas as novidades que vai acontecer na Saveira Brotona e no conteúdinho da loja aqui, né? Porque vai vir projetinho forte essa saveira. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal, ó. Espero que todos vocês tenham gostado do conteúdo aí. Foi mais para mostrar para vocês a saveira Brotona lisa. Espero que todos vocês tenham gostado do vídeo. E que Deus abençoe a todos vocês, viu, pessoal? E eu vou ficando por aqui. E até a próxima. E fui!